the stars come to shine when it's dark. From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep? Bom dia, gente! Hoje é sexta-feira, agora são 12h42 e eu vou correr aqui com vocês agora. Eu vou iniciar um vlog com vocês, tenho que fazer meu almoço e eu vou contar pra vocês também, gente, o que que aconteceu com o João, tá? A gente teve que ir pras urgências com ele. Isso foi há 2 dias atrás, mas eu não consegui vir explicar pra vocês antes, então vou explicar pra vocês aqui nesse vlog o que que aconteceu. E é isso, já deixa um like nesse vídeo, se inscreve quem não for inscrito e bora comigo pra mais um vlog. O Joãozinho e o Puff estão lá na baguncinha brincando lá. O Puff mordendo o papelzinho, gente, e o João puxando. Eu não aguento esses dois não, viu? Gente, vou fazer hoje abobrinha pro almoço. Eu vou fazer abobrinha com carne moída. Ai, que delícia. E aí eu tava doida pra fazer a linha espiral. Aí eu comprei esse negocinho aqui na Shein. Na Shein ou na Temu? Já não lembro. Vou deixar o vídeo aqui pra vocês nos cards, tá? E aí nós vamos ver agora ele em funcionamento aqui. Eu só testei numa batata só pra ver se funcionava. Mas agora vamos ver aqui na própria abobrinha pra ver se de fato vai funcionar bem, tá? Eu vou gravar a story aqui também enquanto isso. Gente, eu vou fazer agora minha carne moída e eu quero compartilhar com vocês uma curiosidade que eu aprendi hoje no meu devocional, que eu não sabia, que é o porquê que Deus proibiu que a gente comesse carne de porco, né? A gente não, os israelitas. Eu toda a vida ouvi falar que é porque o porco é sujo. Mas por que que o porco é sujo? Eu não fazia ideia, gente. Eu tô finalizando já o livro de Deuteronômio. E aí tava falando lá sobre os animais cerimonialmente puros e impuros, né? Daí lá tava explicando os tipos de animais que podiam comer e os que não podiam. E aí, gente, tinha duas regras pra você saber se você pode comer aquele animal ou não, tá? E uma é que o animal tenha duas fendas ou duas divisões. Isso aí eu nem pesquisei pra saber, mas enfim. E a segunda, que é o que eu fiquei curiosa porque eu não sabia de fato o que que era que o animal tinha que remunir. Ruminar, gente, o animal tinha que ruminar. E aí eu fui entender então por que que Deus proibiu comer o porco. Por quê? O porco, apesar de ter as duas fendas, ele não rumina. Então ele não mói, ele não tem um sistema digestivo que separa as toxinas ruins do corpo. Aí o que que acontece? Como ele não tem esse sistema digestivo, essas toxinas, elas vão direto para o sangue, vão para a corrente sanguínea. Então, por isso que ele se torna um animal impuro e sujo para a gente estar comendo, entendeu? Coisa que o boi já tem. O boi tem esse sistema digestivo que separa aí as toxinas ruins e não deixam ir para o sangue. E eu achei isso super curioso, porque eu sempre ouvi falar que a carne do porco é suja. Eu não sei vocês, me contem aqui também, mas eu sempre ouvi falar que a carne do porco é suja, mas eu não sabia o porquê que era suja e o porquê que Deus tinha de fato proibido se alimentar dela. Daí outra questão que eu quero ver também depois é o porquê que Deus proibiu comer peixes que não tivessem escamas e barbatanas. Porque basicamente você pode comer qualquer peixe do mar desde que ele tenha escama e barbatana. Ou é ao contrário? Não, é isso mesmo, acho que é isso mesmo. Que aí não faria sentido. Isso aí eu não pesquisei ainda, mas pronto, já estou satisfeita de ter aprendido sobre o porco, gente. Agora você me conta aqui se você já sabia disso, se você tiver alguma coisa para agregar nessa informação, coloca aqui para me saber. Olha, gente, como que ficou a carne moída com a abobrinha. Ai, que delícia. Eu amo ela assim, em espiral, tá? Nó, bom demais. Daí tem um arrozinho aqui que tá esquentando. Um feijãozinho também, já tá fervendo. E é isso, eu acho que agora eu vou fazer só uma saladinha pra complementar assim e já tá bom. Gente, ó, o papazinho do João já tá pronto. Tem arroz, feijão, a carninha moída com a abobrinha. E fiz uma saladinha também de beterraba com cenourinha. Vou dar ele agora. Tô aqui falando com a minha avó.
Faz assim, vó. Dá tchau. Vou com a minha avó aqui. E é isso. Vou colocar ele para papar agora. Gente, acabei de colocar o João para dormir. Aí eu trouxe até um travesseiro para ver se eu consigo me ajeitar melhor aqui. Porque agora eu vou estudar. E aí, tipo assim, agora eu vou ficar horas na frente do computador. Eu tenho que estudar. Eu tô no módulo de matemática. Semana passada eu fiz prova de português e eu passei, graças a Deus. Eu passei com 8 de 10. Minha pontuação foi 8, né? E aí agora eu tô estudando matemática. Eu só estudei um módulo, fiz um exercício, mas essa semana ainda tem que fazer todo o restante dos módulos de matemática e fazer a prova. Vou mostrar pra vocês. O Júnior fez comprinhas na farmácia de algumas coisas que a gente estava precisando. Porque depois que o João passou mal, por exemplo, eu precisei medir a temperatura dele para ver se não ia cair. E aí a gente tem um até bom, que é da Chico, só que ele tá sem pilha. E a gente comprou já algumas pilhas, mas nunca é o tamanho certo, gente. Aí ele trouxe um outro assim da farmácia, porque aqui é tão baratinho. Então, ao invés de trazer uma pilha nova, ele trouxe esse. Isso aqui, olha o barulhinho. Nossa, se eu tivesse fazendo a ASMR, eu com certeza ia usar isso aqui na ASMR, porque olha que caixinha satisfatória. Ó. O encaixe dela, que delícia. Aí eu pedi ele pra comprar também seringa, porque eu tinha comprado duas daquela com o silicone na ponta, pra não machucar o nariz do bebê na hora de fazer a lavagem nasal. Só que elas vieram sem pressão, por não ter pressão nessa seringuinha aqui. Daí eu pedi ele pra comprar outra, porque passa pro outro lado o soro, mas é como se não fizesse nada. E aí, enquanto a outra dele tava funcionando, eu utilizei as duas, com pressão e sem pressão. Aqui tinha essa pressão aqui, que tem essa dificuldade para você ir até fazer assim com ela, saía a melequinha do outro lado do nariz do João, mas a sem pressão não saía nada, só saía água assim, rápida, como se não tivesse feito nada. Aí ele comprou uma dessa, daí eu pedi ele para comprar também, tipo um paracetamol líquido pro João, que esse aqui é próprio para criança, ó. Daí ele comprou esse aqui, que você dá com a agulhinha. Eu acho que é Benuron, o que a gente tomava lá em Portugal. A gente não, o João, né? E aí eu fui perceber que eu também não tinha nada pra dor mais pro João, porque os que ele tinha aqui tinha acabado tudo. A gente trouxe bastante do Brasil, mas já tinha tudo vencido também. E aí pedi o Júnior pra comprar também, pra finalizar, dois paracetamol pra gente. Vem 16 comprimidos, ó. A gente comprou duas caixinhas, porque nossa, esse aqui na TPM me salva. Eu não gosto muito de ficar tomando remédio, não. Antes eu amava tomar remédio, gente. Até de graça, sem estar passando mal, eu tomava se deixasse. Remédio comprimido. Mas hoje eu evito o máximo que eu posso. Hoje eu não tomo nem anticoncepcional. Não sei se vocês sabem disso, mas tem nos vídeos antigos aí eu falando que eu não me adequei ao anticoncepcional. Eu troquei várias vezes e não deu certo, né? Vou aproveitar aqui para falar para vocês resumidamente o que que aconteceu com o João, gente. Eu já tinha gravado o vídeo no início do dia para contar para vocês, só que eu achei que ficou muito grande uma coisa que poderia ser simples. E aí então eu vou regravar isso para vocês. Basicamente, vocês sabem que eu gosto de incluir o João nas tarefas de casa, né? Para ajudar no desenvolvimento dele mesmo. Ele tem muito mais interesse por tarefas de casa do que em si pelos brinquedos dele. Ele ama ajudar a trocar o lixo, a colocar as roupas para bater. Qualquer coisa que seja do cotidiano de casa, ele ama fazer. Ele ama ajudar, ele vem na hora e tenta fazer, sabe? É muito fofo. Olha que fofinho, gente. Ele já mamou e tá com a mãozinha, com a mamadeirinha assim, segurando de lado, ó. E já tá balançando a cabeça, porque tá com sono. Quando ele balança a cabeça assim, ó, é pra poder não dormir. É muito engraçado. Mas enfim, aí o que que aconteceu? Ele tava me ajudando a colocar as roupas pra bater, porque eu sempre deixo ele ajudar. E eu deixo ele colocar o detergente líquido, claro que sempre com a minha supervisão, porque eu tô sempre ali agachadinha com ele pra ajudar. Só que ele, toda vez que ele pega o copinho com o detergente, ao invés dele ir lá pra poder fazer assim, ele tem mania de ficar muito apavorado e já fazer assim. Aí eu fiquei com medo dele derramar no chão, então o que que eu faço? Eu vou vigiando assim pertinho. Só que dessa vez eu segurei na mãozinha dele com o copinho pra ele não jogar no chão. Aí eu queria levar a mãozinha dele até lá pra ele jogar no lugar certinho, sabe? Porque a máquina é um pouquinho maior que ele. Aí o que que aconteceu, gente? Ele ficou estressado, puxou o trem de uma vez e aí veio o copinho com, não é amaciante, é o detergente líquido, sabão líquido, sabe? Pra lavar roupa. E aí ele fez assim, puxou para trás de uma vez. E aí caiu no roxinho dele, caiu na roupinha, caiu no chão, caiu assim no nariz dele. E até aí tudo bem, eu fiquei um pouco estressada, falei com ele que não podia, não sei o quê.
ali no calor do momento e fui, peguei um paninho pra limpar ele. Só que na hora que eu fiz assim com o paninho, eu percebi que ele tava engasgando. Daí duas uma, ou ele ingeriu assim, ou ele caiu na boquinha, ele ingeriu, ou enquanto eu fui pegar o pano, ele mesmo passou assim a mão e comeu. Eu não sei o que que ele fez, mas ele ingeriu o sabão líquido, tá? Porque ele começou a engasgar, tava com uma certa dificuldade pra respirar. Ele me olhou, inclusive, nossa, eu detesto quando esse tipo de situação acontece. Porque quando ele tá engasgando, ele me olha com uma cara de socorro, de pedido de ajuda, assim, com ele cheio d'água, tipo assim, engasgando, sem conseguir respirar direito, e me olha, assim, e dá um chorinho, e chora no meio do engasgo. Não sei se porque a pobre faz, tipo assim, faz tipo assim, sabe? Nossa, gente, aquilo ali, nossa. Quando ele faz isso, meu coração chega a quase parar, porque só quem é mãe sabe, dá uma dor no peito da gente. Porque você tá tentando ajudar, mas você não tem muito controle ali, sabe? Eu sei fazer a manobra de desengasgo, mas eu só faço quando é preciso. Na verdade, eu acho que só precisei fazer duas ou três vezes. E na verdade, eu não fiz, foi o Júnior que fez. Eu tenho muito medo, mas eu sei fazer caso precise. Graças a Deus, a gente não precisou muitas vezes. Mas eu sempre dou batidinha nas costas. Aí o que que eu fiz? Eu dei batidinha nas costas dele, deixei ele em pezinho, olhando assim pra mim. Dei espaço pra ele respirar, peguei ele no colo, abri a janela pra tomar um ventinho e fui fazendo assim pra ver se passava, pra não ter que fazer uma manobra de desengasgo, sabe? Porque às vezes nem é necessário, às vezes só esperar um pouquinho que o bebê desengasga sozinho. E aí com o tempinho ele parou de desengasgar, gente. Só que eu tava vendo que ainda tava incomodando a garganta dele e ele tava dando um desengasgozinho, bem levinho mesmo, assim. Aí eu peguei água pra dar ele, só que quando ele tomava água, ele também dava uns engasgos, porque parecia que tava na garganta dele. Pensa, detergente líquido, aquele trem que é pegajoso na garganta. Nossa, gente, deve ser horrível demais. Então ele tava meio que sufocado assim, sabe? Ele tava dando uns engasgos de leve. E aí eu não ia levar ele no hospital, porque eu achei que ele nem tinha comido. Eu só fui perceber que ele comeu quando eu vi que ele tinha... tava dando esses engasgos. Aí eu pesquisei aqui na internet e eu vi que não podia ter dado água. Não podia dar água. Quando for situação assim do bebê tomar produto, você não pode dar água porque pode diluir o produto, pelo que tava falando. Você não pode tomar madeira. Você tem que ir direto pro hospital, né? E você tem que ligar também, entrar em contato com o número que tem atrás do produto pra você saber, tipo, o que você deve fazer nesse caso. Porque cada produto tem ali os seus químicos, né? Algo do tipo que... tá lá explicando, e aí tem um número lá pra você ligar em caso da criança tomar o produto pra você saber o que você fazer. Daí, só que tipo, eu não sei falar francês, né? Então eu liguei pro Júnior, o Júnior não atendia, tava fora de aula o telefone dele, aí eu liguei pro amigo dele, também não atendia, aí eu tive que ligar pro patrão dele ligar pro dono da fábrica, pra poder ir lá na fábrica, pra poder avisar o Júnior pra ele voltar. Como não era urgente, gente, como eu vi que o João tava bem, eu não chamei ambulância, até porque eu não sei chamar, mas se fosse um caso de engasgo mais grave e ele tivesse, tipo, muito mal, nem que eu descia correndo com ele gritando no meio da rua pedindo socorro, entendeu? Com certeza eu faria algo do tipo, porque eu não sei falar francês, vocês sabem que eu não sei me comunicar em francês. Mas como ele já tinha desengasgado, ele tava bem, mas por precaução, porque eu prefiro pecar pelo excesso do que pela falta, eu preferi levar ele no hospital. Aí eu liguei pro Júnior, aí enfim, conseguiram falar com ele, ele voltou pra casa, a gente levou o João no hospital. O atendimento foi super tranquilo também, como sempre. Aí eles pediram a documentação do João, boletim de vacinas. Ele foi atendido também bem rapidinho, o médico mandou tirar a roupinha dele, olhou direitinho, e aí o próprio médico ligou pra esse número que fica atrás do sabão líquido, pra poder conversar com a equipe lá, com os médicos deles, pra ver se tinha alguma coisa a se fazer no caso do João. Ele tinha tomado bem pouquinho, então não era situação grave, graças a Deus. E aí eles falaram que como ele não vomitou, não teve queda de pressão, não teve nenhuma outra reação assim, era só pra ficar observando mesmo, entendeu? Então eles me liberaram já dar o mamazinho dele, porque ele tava sem mamar, porque eu infelizmente não podia dar o mamar a ele enquanto eu não tivesse tranquila e certa de que tava tudo bem, entendeu? Por isso que eu preferi levar ele pro hospital. E aí, gente, na hora que eu voltei, foi um alívio, foi como ter tirado um peso de mim. Que é o que eu falei pra vocês, prefiro mil vezes pecar pelo excesso. Prefiro ser a mãe chata que por causa de uma tosse leva o filho no hospital do que quando você vai ver é tarde demais, porque você não fez nada, sabe? E no final deu tudo certo, graças a Deus. Foi desesperador na hora e com certeza não vou deixar mais ele colocar, sabe? Porque, enfim, o João não sabe abrir produto, ele nunca teve interesse em colocar na boca. Foi mais no desespero mesmo dele ali, que ele achou que eu ia tomar o trem dele, que aí ele pegou e fez assim, e aí acabou caindo nele, né? Mas, de qualquer forma,
não quero que tenha possibilidade de acontecer isso de novo, então eu não vou deixar mais, sabe? Hoje mesmo eu já coloquei roupa pra bater. E aí ele me ajudou, mas ele me ajudou colocando as roupas no tamboril lá, fechando a gavetinha e ligando o botãozinho. Só isso, sabe? Não vou deixar ele estar pegando aquilo ali pra não ocorrer mais nenhum tipo de acidente desse, se Deus quiser. E foi isso que aconteceu, gente. Agora eu vou entrar aqui no meu curso, porque eu tenho que fazer a aula, né? E depois que eu fizer essa aula de matemática, eu tô fazendo um curso à parte também. E aí eu vou ter que fazer esse curso. Espero que dê tempo de eu fazer tudo antes do João acordar. Mas eu acho que hoje a aula é pequena. Tem uma aula de 13 minutos e depois uma de 30. E depois o exercício. Eu acho que vou fazer essas duas aulas e o exercício hoje. Vlog, segunda-feira começando, e olha que dia incrível, gente. Nossa, tá a coisa mais linda. E eu não sei se dá pra vocês verem, mas ali as folhas de outono estão caindo, então tá a coisa mais linda. Um dia de outono com um solzinho delícia, depois de tanta chuva, gente. Graças a Deus, que dia gostoso. Agora são 12:04, gente, acabou de chegar comprinhas da Shein. Inclusive, a Glaucia no vlog passado de comprinhas da Shein e da Temu, ela perguntou, e o Júnior? Não compra nada pra ele, tadinho. Daí eu tava explicando pra ela. A gente geralmente faz comprinhas separadas, sabe? Só quando, tipo, ah, ele não vai fazer... Ele não tá precisando de nada, ou ele precisa de algumas coisas e aí ele vai fazer por ele mesmo as compras, aí ele vai e compra as coisinhas dele, tá? Inclusive, essas compras aqui são todas do Júnior. Estou abrindo com vocês, por quê? Porque eu sou enxerida. Ai, gente, geralmente, inclusive, as compras dele, eu deixo pra ele abrir. Só que como tem uma coisinha que ele comprou aqui pra mim, que eu tava precisando, que é tênis, eu vou abrir, porque estou ansiosíssima. Daí eu já mostro as comprinhas dele pra vocês também, gente. Na hora que ele chegar, ele também vai olhar, então tá tudo certo. Até porque, nesse caso aqui, não é caixa lacrada nem nada, mas quando é caixa lacrada, essas coisas assim, eu deixo pra ele ter essa satisfação de abrir as próprias comprinhas dele. Eu já tô vendo o meu tênis, gente. Esse tênis... Nossa! É um baita de um tênis. Esse tênis aqui é um dos mais famosinhos no TikTok, tá? Todo mundo fala desse tênis da Shein, gente. Eu tô sem tênis branco, eu precisava muito de um tênis. Nossa, ele parece ser bom. Parece ser confortável. Gente, o material do tênis é bom, tá? Olha que tênis lindo. Chocada. Olha isso, gente. Muito, muito bonito. Ó. Só que aí, gente, o que que acontece? Esse tênis tá parecendo, tipo, enorme. Será que o meu pé vai... 40? Eu pedi o Júnior pra comprar 39, gente. O Júnior comprou o número 40. Eu perguntei ainda, moça, você comprou o número 39? Ele, comprei. Ai, senhor. Por isso que tá grande, o Júnior comprou o número 40 do tênis, gente. Eu vou experimentar, mas certamente vai ficar muito grande, porque só de pegar ele aqui, eu já vi que ele tava muito grande. Homem é uma coisa, né? Você fala 10 mil vezes, você desenha e ele vai lá e ainda compra errado. Nossa senhora! Mas pronto, gente. Deixa eu mostrar pra vocês as compras do Júnior, ó. Ele comprou peça de inverno. Esse aqui é um moletom. Nossa, também de bastante qualidade esse moletom, tá? Bem grossinho. Ó, que bonito. Nossa, mas ele é... Ele parece ser curto. Um moletom curto. Assim, de comprimento. Mas, ó, é assim o moletom. Mas ele é bem grosso, tá? Ó, é um material bem bom. Eu não sei se pelo comprimento ele vai ficar bom no Júnior. Mas o tamanho em si parece ser aqueles tipo oversize. Agora deixa eu ver qual que é essa aqui. Parece ser outra blusa de moletom também. Um moletom cinza. Ela parece ter a mesma pegada da outra. Parece ser curta nisso aqui, ó. Não sei se é eu que tô achando, mas parece que é desproporcional o tamanho da manga. Olha o tamanho dessa manga, gente. Parece que é desproporcional o comprimento da roupa. Enfim, quando o Júnior chegar, a gente vai experimentar com ele. Quer dizer, ele vai experimentar e eu mostro pra vocês. Ó, de pelinho também. Assim, o material, muito bom.
Gostei da blusa, tá? Só essa questão do tamanho que eu tô achando estranho, porque parece ser... O tamanho da manga parece ser muito desproporcional ao comprimento da roupa. Ah, gente, isso aqui é pro João. A gente comprou pro inverno, que foi uma touquinha e um gorro, porque o João não tem gorro, né? Esses assim, ó, que eu vejo as crianças usando bastante aqui, que ele é de vestir. Daí a gente comprou, ó, ele vem com esse pelinho assim por dentro, ó. Olha que legal. E aí por fora é assim, aí você veste nele assim na criança, né, o gorrinho. E aí vem com essa touca aqui, com esse pelinho, ó. Gente, que touca linda. Nossa, amei. Olha que touca bonita. E a última peça. Amanhã vai chegar, inclusive, mais comprinhas que o Júnior fez pro João. Essas coisas. Olha o tamanho dessa. Eu acho que essa aqui é uma jaqueta preta. É uma jaqueta preta. Vamos ver se ela é boa. Se a qualidade dela é boa. Diz ele que olhou nos comentários e parecia ser boa. João. Assim, é uma jaqueta preta diferente. Eu nunca vi jaqueta preta nesse modelo, não, ó. Parece um material de napa, não parece aquele couro mais... Aquele couro fake, né? Mais rígido. Porque eu tenho uma jaqueta preta que o couro dela é um pouquinho mais rígido que isso. Esse aqui parece tipo uma napa preta, assim. Ela não é feia, mas é diferente do que eu costumo ver. Mas diz ele que olhou os comentários com as fotos reais e que ela parecia ser boa. O problema, gente, é que agora eu não sei como que eu peguei isso aqui pra me guardar. Devia ter olhado, porque eu não sei se eu posso dobrar isso. E como que eu deveria dobrar? Enfim, vou fazer alguma coisa aqui e vou guardar. E é torcer pra estar certo, né? Eu acho que eu vou estender esse vlog ainda. Então, amanhã, quando chegar as outras comprinhas, eu apareço aqui e mostro pra vocês, tá bom? Gente, dia seguinte, hoje é terça-feira, quase o mesmo horário de ontem. E chegou a próxima encomenda. Acabou, gente, que realmente as roupas de ontem não ficaram legais no Júnior. De fato, ficou, tipo, muito curto, parecendo quase cropped. Eu achei muito estranho aquilo. E, enfim, aí ele acabou devolvendo os moletons, devolveu a jaqueta também, que ele não gostou muito. Ele tinha visto já nas fotos reais lá do produto, que era daquele jeito. Só que ele achou que, tipo, ia ficar super estiloso. Mas dele que nele ele não gostou. Então acabou devolvendo e, de fato, o tênis também veio um número maior pra mim. Apesar de que o Júnior pediu o tamanho 39, que é 39 Europa e 40 CN alguma coisa. E aí veio só escrito 40 lá, então não sei o que é que deu errado. Mas aí agora a gente pediu um número abaixo, né? Então vamos agora abrir esse aqui pra ver o que que chegou. Ô, meu amor, perdão. Ai, gente, sapatinho pro João. Que legal, vem na caixa de sapato. Olha só. Não pode. Esse é da mamãe. Ó, esse aqui é do João. É o sapatinho. Vocês lembram que a gente comprou aquele tênis pro João no AliExpress? Pois é, gente. A gente comprou um tamanho muito pequeno. Ele quase não cabe no João. O João usou pouquíssimas vezes e já não serve. Daí a gente comprou um do mesmo, porém na Shein, entendeu? Ó, exatamente o mesmo tênis. Ele tem uma coisa diferente, que é um... Esse degradê dele aqui, ó. O outro não tinha degradê. Eu acho que era só a cor verde mesmo. Ele tem um degradê verde com roxo. Não sei se vai dar pra vocês verem. Mas, nossa, muito, muito bonito. Os tênis da Shein, pelos vistos, são bons. Porque o que eu comprei ontem que eu vou ter que devolver... Gente, eu paguei... Ele tava de 18, eu paguei 13 euros nele. Tipo, 13 euros é muito barato num tênis daquele. E é um tênis que parece ter qualidade, tá? Eu calcei ele e parece ser super confortável. Eu só vou conseguir ter uma noção mais exata quando eu estiver usando de fato. Mas o tênis parecia ser muito bom. Agora, o que que é isso aqui? Vamos ver. Isso aqui, gente, é um kitzinho de tripé que eu comprei pra colocar lá no carro. Porque eu gosto de gravar dentro do carro quando a gente vai sair pra fazer compra, principalmente. E é sempre um Deus me acuda pra colocar a minha Osmo lá. Ela sempre cai, sabe? Então, eu comprei esse tripézinho pra colar assim no carro e colocar a minha Osmo aqui em cima pra eu conseguir gravar meus videozinhos lá. Daí vem essa pecinha aqui, essas... pecinhas aqui e isso aqui, que é aquele normal de tripézinho de celular, né? Nossa, eu nem lembrava que o Júnior tinha pedido isso pra mim. Eu tinha pedido ele porque quase toda vez que eu vou gravar no carro, gente, minha câmera cai. Isso aqui provavelmente é alguma coisa pro Júnior. Ah, isso aqui é lanterna. Sabe aquelas lanterninhas de colocar na cabeça? Assim? Isso aqui é do Júnior, porque ele faz pega de animal da fábrica, gente. Ele faz hora extra fazendo pega de animal, né? Daí ela tem um infravermelho, que quando vai lá no escuro pegar os animais,
Ele consegue enxergar bem com esse infravermelho, entendeu? Outra comprinha que o Gênio fez foi esses negocinhos pra fechar tudo aqui em casa, gente. Porque o João, ele abre tudo. Tudo ele abre. Então a gente tava precisando de mais dessas pecinhas, sabe? Nossa, isso aqui é uma mão na roda, porque se deixar, ele abre tudo, faz a maior bagunça, pega as compras de casa. É complicado. Esse aqui, gente, é um cordãozinho que eu pedi o Júnior pra comprar pra mim. Ele é de aço inoxidável. E assim, depois que eu descobri o aço inoxidável, eu só compro aço inoxidável. Por quê? Porque não oxida, gente. Esse trem não oxida, dura, é bonito. Olha que lindo, gente, essa correntinha. Olha que coisa mais fofa. Eu vejo um monte de gente usando ela. Daí eu tava doida pra comprar. Oh, obrigada, meu amor. Vou mostrar pra vocês, gente. Isso, obrigada. Deixa só a mamãe terminar de mostrar esse, tá bom? A mamãe já vai pegar esse aí. A próxima comprinha que o João mostrou pra gente foi essa piranha de florzinha. Eu tava doida com ela. Já passou a moda faz tempo. Mas eu não gostava muito daquelas coloridas, ó. Olha essa, como é que ela é. Tipo um perolado. A gente comprou também, gente, uma espátula. Essas espátulas de cozinha, ó, te pega. Ai, a gente comprou toda de alumínio. Ai, meu Deus. Eu gosto daquela de plástico, porque essa aqui é perigoso arranhar as coisas, né? Mas ele comprou essa aqui, enfim. Sabe o que o Júnior fez, gente? Ele pegou a nossa espátula de plástico e ele enfiou dentro do óleo fervendo com frango, gente. Aí, obviamente, o trem derreteu, né? Aí ele falou que ia comprar outra, só que eu não pensei que ele ia fazer isso aqui. Eu não gosto dessa. Mas pronto, eu vou continuar usando aquela velha. Isso aqui, gente, é uma coisa que eu queria muito. É pra colocar pano de prato. Porque eu não gosto do meu de pendurado maçocado ali. Eu gostaria de deixar ele mais abertinho, sabe? Daí ele vem com isso aqui, pra eu colar ali embaixo daquele móvelzinho que tem na pia. Aí eu colo ele assim em cima e aí eu de penduro o pano de prato. Assim fica mais esticadinho, seca mais rápido. Enfim, isso aqui foi muito baratinho, gente. Coisa de um euro, menos que um euro. É. Esse é pra cozinha. Acabou. Ó, acabou a comprinha. É tão bom abrir comprinha, gente. Acabou que eu nem vi. Olha que fofinha que fica, gente. Ah, eu acho super fofa. Eu prendi assim também com o cabelo mais solto. Só que eu tô aflita com ele solto, não quero deixar ele solto agora não. Então só prendi assim mais pra cima pra deixar ele mais preso. E é isso, gostei. Nossa, eu tô gripada. Bom dia, gente. Como vocês estão? Domingou por aqui. Deixa eu tentar ligar meu microfone. Ele é tão fofinho, gente. Olha que gracinha. Muito fofinho. Acho que agora vocês estão me escutando pelo microfone, né? É, gente, hoje é domingo. Eu fiquei uns bons dias aí sem gravar. E aí, gente, hoje eu vou gravar pra vocês porque a gente vai sair um pouquinho com os meninos. Os meninos são quem? O João e o cachorro, que é o Puffy. Não é duas crianças não, pra quem tá chegando aqui no canal agora. É um cachorro e uma criança. É dois. Então a gente vai levar eles ali num parquinho pra brincar. E aí eu decidi gravar, porque aí eu já vou finalizar também nesse passeio aqui o vlog com vocês, tá bom, gente? Aí eu já quero aproveitar pra falar alguma coisa pra vocês. E uma delas é que meu Kobo tá aqui, gente. Provavelmente eu vou ler lá, ainda não sei se vai dar, né? Porque temos aqui uma criança, um cachorro. Acho que é melhor curtir o momento lá. Mas pronto, caso a gente fique um tempo a mais assim, mais paradinho, sem ter o que fazer, aí eu vou ler um pouquinho. E, gente, eu finalizei essa semana o livro Amor e Gelato. Amor e Gelato é um clássico, assim, né? Se não me engano, é um best-seller, inclusive. Ai, eu tô morrendo de medo da câmera cair, gente. Eu coloquei ela num negócio aí, no carro, presa, que tá toda desconjuntada e aí ela tá balançando. Espero que não caia. Mas, enfim, esse livro, gente, é muito fofo. Eu super recomendo pra quem não gosta de ler, tá? Porque, assim como eu, muita gente também fala aqui que não gosta de ler. E pra quem tá chegando no canal agora, gente, eu não era leitora, tá? Eu não gostava de ler livros. Mas por quê? Porque eu sempre buscava livros que consomem muito a nossa mente. Livros mais educativos, não sei o quê. Aquela coisa, tipo assim, ah, quem lê esses livros, assim, é mais inteligente. Enfim. Só que eu queria muito começar a ler, aí eu pensei, vou ler
um livro de história, porque eu lembro que quando eu tinha 16 anos eu li um livro de história que me pegou muito, foi o único que eu li, e foi muito bom a leitura desse livro. Daí eu comecei a ler e agora comprei um Kobo, tá? Que é um leitor digital de livros, e aí eu tô lendo livros aqui e tá sendo muito bom. Então, pra quem tem vontade de começar a ler e não gosta muito de ler, começa por livros de história. E eu... Nossa, essa rua tá perfeita, olha! Meu Deus, gente, a gente tá no outono. Talvez na volta eu mostre pra vocês. A gente tá no outono aqui na França e tá, tipo assim, surreal de lindas as coisas. Porque as folhas estão começando a cair amarelinhas, tá começando ainda. Então, tipo assim, nossa, tem rua que fica assim, divina. Olha isso! Você tá doido, gente, parece que eu tô num filme. Mas enfim, pra quem tem vontade de ler, nunca leu nenhum livro, vale a pena você começar por Amor e Gelato, porque é um romance levinho, é super fofinho e se passa na Itália. Dá muita vontade de você juntar a sua mala, colocar suas coisinhas, dar adeus pra todo mundo e ir viver aquele romance de verão na Itália. É muito bom, gente, de verdade, vale muito a pena. É um livrinho bem gostosinho de ler. E aí, o que que acontece? Eu tinha lido uns livros que eram mais pesados nas histórias, digamos assim, pesados no sentido, tipo assim, tinha mais suspense, mais coisa assim. O último que eu li, inclusive, foi o É Assim Que Acaba, É Assim Que Começa, É Assim Que Acaba, que tem um pouco de história de violência doméstica ali também, né, além do romance. Daí eu queria ler algo mais leve, assim, e aí eu li esse Amor e Gelato e foi muito bom. E agora eu comecei a ler o mais de suspense, que é A Empregada. A minha amiga Nath, eu vou deixar o canal dela aqui na descrição, que inclusive se você não segue ela, segue ela lá. Ela mora na Holanda, ela grava vlogs do dia a dia, ela tá gravidinha. É muito legal o canal dela, vocês vão amar. Ela me recomendou ler esse livro, A Empregada. Tem tempo que ela tá falando desse livro comigo. Aí, gente, eu comecei a ler. E, gente, eu acho que de todos que eu li até agora, essa tá sendo a leitura mais fluida, tá? Porque mesmo não é assim que começa, que inclusive eu dei avaliação 10 de 10 pra ele, que eu amei esse livro. Mesmo ele, eu acho o começo assim mais difícil pra você começar a entender a história, começar a entender quem é quem. Esse aqui, ele já começa com suspense, com uma pessoa morta no segundo andar e uma empregada meio que sendo entrevistada ali por policiais, né? Então, assim, é uma leitura fluida, é uma leitura muito gostosa e tá tendo um reviravolta na história. Eu já tô no final do livro e tá, tipo, muito bom, gente. Tá muito bom mesmo, eu tô gostando. Então, eu recomendo também pra vocês. Inclusive, eu acho que tem até outros livros da empregada, não tem? Tipo, tem mais de um livro, eu acredito que sim. E é isso, eu vou deixar essa recomendação aqui pra você. Pra quem tá começando, ler Amor e Gelato, e A Empregada também tá sendo muito bom, vale a pena ler. Eu só agora fui perceber que o meu cabelo tava todo desgrenhado, gente. Mas pronto, é a vida. Gente, eu tô numa gripe. Eu dei uma gripadinha essa noite, então meu nariz tá escorrendo o tempo todo. Vocês vão me ver um pouquinho assim aqui, tá? Mas ignorem. Agora eu vou mostrar um pouquinho da paisagem pra vocês, porque tá, tipo, muito lindo. João, dá tchau, meu amor. Ele felizinho vendo o parquinho, gente. Ai, que fofinho. Olha lá ele rindo, meu Deus. Ai, Jesus, que bebê gostoso. Lá vai o papai e o Puff, ó. Ai, gente, olha essas folhas todas caídas no chão. Nossa, lindas demais. Uai, rapaz, você não pode nem piscar não aqui, gente. Você não pode nem piscar. Calma lá. A mamãe é uma só pra dar conta, viu? Meu Deus. Olha isso, gente. Você tá achando, meu filho? Esse menino tá muito esperto, gente. Joãozinho tá sapé, que esperto. Olha pra você ver. Indo descer sozinho, escorregador. Desce. Desce, amor. Vai. Uau!
que coisa linda! Meu Deus! Mô, ele subiu a escada sozinho, atravessou e desceu. A coruja, pessoal! Cedede! Cadê, João? Tá balançando a tartaruga? Hein, meu amor? Vai? Esse menino é aventureiro, gente, ó. Vem. Coisa linda. Você mata a mãe do coração assim, amor? Não, não. Ali não pode, não. Desce aqui. Ai, ai. Lá vai mamãe. Levanta, levanta, levanta. Ó, gente, a igreja católica que tem aqui é essa. Eu acho que aqui é os fundos dela, na verdade. Tem essa área aqui, que eu imagino que seja para estacionamento. Lá no final tem um lago. Para quem já viu os primeiros vlogs aqui na França, viu que a gente já foi lá. Depois talvez eu leve vocês lá para vocês verem também. E o Júnior se enfiou aqui com um puff em algum lugar. Daí nós estamos indo atrás, né, João? João tá aqui, ó. Todo independente, tá? Olha lá o papai e o puff. Ai, tá começando a ficar friozinho, mas ainda tá um friozinho gostoso, sabe, gente? Não precisa nem usar, tipo assim, muita roupa de frio, não. Mas logo, logo já começa, tá? Ô, puff, pessoal. Olha o puff, pessoal. Oi, pessoal. Olha, gente, o caminho. Eles fazem muito caminho de árvore assim. E no outono, isso aqui fica perfeito pra fazer foto. Nossa, fica lindo demais. Só que aqui ainda não tem muita caidinha, não, né? Mas naquele lá tem bem mais. Olha onde tá indo. Olha como é que vai correndo, gente. Gente, aqui tem um lago, ó, um canal. Ó, tem esse canal aqui. Ah, tá, esse aqui eu acho que é um canal mesmo. E lá tem um lago mesmo, ó. Ai, muito, muito lindo. Assim, no meio do nada. O puff com o cozinho dele. Ele anda rebolando a bundinha. Nós vamos fazer lá o negócio. Ó, gente, o canal aqui. E aí, aqui desse lado tem a continuação dele. Olha que bonito. Ai, sério. É como está em um filme. É muito lindo. Aqui tem muita coisa linda. Eu ainda fico chocada com cada coisa que eu vejo aqui, sabe? Eu não me acostumo com a beleza desse lugar. E o que eu não me acostumo também é nunca ver gente aqui. Nunca tem ninguém, gente. Tem um cara ali dentro do carro para contar a história. E nós, porque de resto, ó, tudo vazio. Ai, isso dá muita tristeza ver um monte de coisa tão linda assim. E não tem ninguém. Não tem uma alma viva nesse lugar. Olha, gente, coisa mais linda. Ó, não sei se vai dar pra vocês verem, mas tem ali uma casa. E no final dela, ó, lá no fundo, tem um balancinho. Ai, gente, eu acho muito fofo isso. Aqui tem muita casa assim, com balancinho no final. Aí tem essa área aqui toda livre, ó. Aí a gente vai entrar aqui pra gente andar um pouquinho no meio do mato. Olha que coisa mais linda. Aqui no meio tem uma arvorezinha com flores. O mato, pessoal! Tá descobrindo o mato e as florzinhas? É a florzinha, meu amor! Oh, dá beijinho na florzinha, dá beijo. Ele tá bem mais inteligente, bem mais proativo, ele tá falando bastante. Inclusive, tá até imitando palavras que a gente fala, né, amor? É, mas só o que ele quer. Só também. O que ele quer, tipo, calado. Sai daí. Você fala pra ele, vem cá, opa, fala assim. Fala, papai. Não, fala, papai, não quer falar. Não fala, não, gente. Nossa, ele faz garra. E fala com o pessoal que tava tampando o ouvido. Ele tava sentadinho na cadeira, aí o Júnior, a gente peleja com ele pra ele falar papai, gente. Mas ele faz birra, não é que não sabe falar, ele faz birra pra falar. Aí ele acaba não falando, né? Aí a gente fala assim, fala mamãe. Aí fala mamãe, fala vovó, é mamãe, é papai. E aí a gente começou, fale papai, papai. Aí quando a gente olhou pra ele, tava com o ouvido tampado, gente, pra não falar. Ele caiu em cima do puff agora, pra você ver. E tá rindo, que é uma beleza, ó. Ó, essa casa tá vendendo, ó. Inclusive, gente, eu não sei, eu acho que não dá pra vocês verem a placa, mas ali na placa, ó, aqui, tá escrito vendu. Não é vende-se ou nada, não, é vendu. Engraçado, né? Tem muitas palavras em francês que se assemelham ao português. E aí algumas coisas dá pra gente entender. Mas tem outras que, nossa, é bem difícil. Mostra pro pessoal, gente, uma casinha de madeira. Olha que gracinha ali no fundo. E o legal é que são as coisas tão bem feitinhas. Porque o povo tem condição de fazer isso, né, mãe? É acessível. Ai, eu vou espirrar. Nossa, o povo vai até assustar. Aí vem com o cajadinho assim, né, amor?
O que é isso que tá acontecendo? Será que esse aqui é um canal? É um canalzinho, olha só. Ai, gente, coisa mais linda. Só que não sei se eu vou estar querendo ir pra lá, não. Vai que aparece um cachorro que pula essa cerca do nada. E aqui tem muito cachorro de surpresa que pula a cerca, né, amor? Pula a cerca não, eles nunca conseguem pular. Mas eles fazem um escândalo que a sua alma sai até do corpo, tá? Olha essa parte, gente, que gracinha. Ó, tem até... Isso é uma abelha? Olha só. Na florzinha. Nossa, bem felpuda, bem cabeluda. Dá muito medo desse tipo de abelha. Ai, Jesus, olha. Olha, gente, que linda. Nossa, só esse pelinho áspero dela já me dá um pouquinho de pavor. Mas ó, coisa mais linda. Tem as florzinhas aqui. E ali tem uma casa tipo de passarinho na árvore, tá vendo? Gente, eu não sei se vai dar pra vocês verem, mas lá no final, ó, tem uma senhora de vermelho com um cachorro branco, que é quase a metade da senhora. Gente, os cachorros aqui são muito grandes, tá? São enormes. Eu ainda fico chocada com os cachorros que tem aqui, porque de fato eles são enormes. Sabe aqueles cachorros de filme? Tipo, se eles ficarem em pé, fica do nosso tamanho. Aqui tem muito cachorro diferente e, em sua maioria, tipo assim, tudo grandão. É muito, assim, você vê muito, coisa que no Brasil não é tão comum, né? Mas aqui é muito comum. Só nesse tempinho que a gente tá aqui, eu já vi dois grandão e um menorzinho daqueles bem fortinho, assim, que tem o nariz igual do Puff, assim, pra dentro. Eu não lembro agora a raça dele, mas, tipo, é muito comum cachorro grandão aqui. Uau! Você tá aí com seu papai, meu amor! A alegria da pessoa. Lasqueira, que delícia, minha mamãe. Olha a folhinha, gente, de outono, que fofinha. Ai, muito linda. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. Thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling, it's cold outside, and I kinda feel like Gente, acabei de chegar em casa. Ai, foi só chegar em casa que meu nariz começou a coçar. Eu voltei a espirrar tudo de novo. Tô achando que tem alguma coisa nessa casa. Já deixei até aqui a janela aberta, ó. Ó, o solzinho tá gostoso, mas só de enfeite, tá? Tá frio. Mas deixei pra ver se dá uma arejada na casa. Porque, ai, talvez seja pólen, eu não sei. Essa época me dá falta de ar, geralmente. Me dá também um pouco de coisa, mas eu não sei se eu tenho alguma alergia. Nossa, o Junê tá quebrando tudo lá na cozinha. Um feijão, na verdade, que tá quebrando, congelado, porque a gente esqueceu de tirar antes, acredita? Mas enfim, vou já finalizar esse vlog aqui com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Comenta aqui pra mim, hashtag fiel, pra eu saber se você assistiu esse vlog até o final, tá? Quero saber quem são as fiéis. Então comenta aqui, hashtag fiel, que eu vou dar um coraçãozinho. Quem não ficou até o final vai ficar sem entender nada. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. It's cold.